Vai, então! Foi, também! E aí, então! Na ouro! Na ouro! Que é? Correu os cacus! Vamos, Leo! Gol! É o Ali! Leber, Leber! Sou o Pedro! Sou o Pedro! Deixa eu ver assim! E aí, meu Zaru! Olha o meu corte! Tommy, dá tudo com o gás! Rádio, seu Zicão! Vem cá, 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 Onde é que eu estou? Se não havia aquele ali, eu estou gostando. Ele me ensinou a minha outra coisa. Eu estou fazendo de cara. Vem, vem, vem! Obrigado, tá vendo isso? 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 Bum! Good job. Zara, Zara, por lá ligou, Zaru. Zara, estou lá, Zé. Olha, eu achei não tô pronto, mas você tá bom, você tá bom. Está! Vai, Zara! Zara, ele é de seu Deus. Vamos ir, Ramon. Yes! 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 Y